Oi. Eu já me sinto mais rápido. Vou logo assim. Vou logo. Estou melhor a ver quando vem isto. Tenho que esta experiência com a casa. Anda. Deixa o Valença guarda. Bora, Mauro! Não baixa a guarda. Dá guarda, Mauro! Segundo! Não podes marcar nada. Vamos, Mauro! Olha a guarda, Mauro! Puta que pariu, não é? Também eu. Mexe. Sai! Mestre! Bora, Mauro! Já nem estou no sítio certo, não é nada. Não é nada. Quanto é que está o tempo? Não sei, não está. Não está mais ninguém. Mas aqueles gajos não se entendem. Está mais ninguém. Estou em Maceno. Vamos, Mauro! Acredita, Mauro! Bora! Braço em cima! Bora, Mauro! Controla! Ai, isto estás andando! Oh! Pelo amor de Deus! Anda, Mauro! Vamos, Mauro! Controlo! Braço em cima! Controlo, amor! Acredito!
nada, não é nada, não é nada. É, são dois. Não, não é nada, não é nada. Não é nada. Ah!